Boa tarde a todos. Eu gostaria de informar a população de Belo Horizonte que os dados e todo o protocolo da Prefeitura que estão sendo seguidos rigorosamente pioraram muito. E nós estamos voltando para a fase zero do bloqueio da cidade. A partir de segunda-feira, nós só iremos manter os serviços essenciais, como no início da pandemia. Ninguém está mais triste, ninguém está mais amolado. E ninguém avisou tanto a população de Belo Horizonte que não era férias, que todos nós deveríamos nos mantermos em casa, só fazer o essencial, o que não foi feito. Eu disse a minha equipe, que nós temos uma linha que, certa ou errada, ela será mantida, de números, de dados, de leitos, de R0 de contágio e todas essas coisas que esse pessoal que tem nos ajudado tanto, tem nos ensinado aqui em Belo Horizonte. É claro que eu, quando fui alarmista, quando fui escandaloso, quando avisei que o bombardeio ia chegar, né, todos os aproveitadores de plantão usaram muito isso. Então, eu quero avisá-los que o bombardeio chegou na nossa cidade e nós vamos tentar controlá-lo. Quero dizer para a população e repetir, não estamos de férias. Fiquem em casa. Se houver um churrasco num condomínio, denuncie, chame a polícia. As máscaras agora serão obrigatórias por força de lei. Foi aprovado na Câmara e será regulamentada imediatamente, já que eu vou sancioná-la a hora que ela chegar aqui na Prefeitura de Belo Horizonte. Sobre os números. Em março, nós tínhamos 82 leitos preparados para a Covid. Hoje, nós temos 301 em funcionamento. Nós tínhamos, em março, 114 leitos de enfermaria funcionando. Hoje, nós já temos 798 leitos em funcionamento. Estendemos toda a ajuda humanitária, porque isso não pode ser tratado de outra forma. Nós ampliamos esse trabalho para julho e agosto. Esperamos não faltar recursos para continuar a aplicar nesse pessoal que tem sofrendo tanto nos aglomerados, nas ocupações, nas vilas e nas favelas. Distribuímos 750 mil, vamos falar o número certinho, 749.627 cestas já foram entregues.
118.941 kits de higiene já foram entregues. 428 mil refeições em restaurantes populares já foram consumidos. No banco de alimentos, com frutas, verduras e legumes, foram 614 mil refeições. E em abrigos, mais 511 mil refeições. Nós pedimos a compreensão da população de Belo Horizonte. Nós sabemos a nossa responsabilidade, vamos cumprir a nossa responsabilidade. Eu, como prefeito, assentado aqui, peço desculpas a todos aqueles que respeitaram tanto esse isolamento, esse momento, e humildemente eu peço à população de Belo Horizonte, vamos respeitar a ciência, vamos respeitar o que deu certo no mundo inteiro. Não há outro caminho. Ah, nós estamos em descontrole? Não. Segundo, fui informado pela equipe do Covid-19, não. Mas podemos chegar perto do colapso ou do descontrole. Eu estou amargurado, eu estou triste, mas nós vamos sair lá na frente. Muito obrigado. Me dá minha máscara, por favor. Alguma pergunta, por favor? Itatiaia. Obrigado mais uma vez, né? Sempre. O quanto que dessa decisão que o senhor toma tem o agravamento da situação em Belo Horizonte e qual que é o tamanho da parcela que influenciou nessa sua decisão a partir do aumento de casos no interior? A gente sabe, claro, que a capital recebe muitos pacientes do interior, então eu queria que o senhor explicasse até para a população saber se na capital, se no interior, se de alguma forma pesou mais. E quero saber do senhor se faz falta o hospital de campanha, que ainda não está plenamente em funcionamento aqui. Olha, sobre o hospital de campanha, acho que o governo deve responder, eu não vou me meter em coisa que eu já estou com muita coisa na cabeça para me meter em coisas que não me diz respeito. Né? Quanto ao porquê da volta da flexibilização, lembrando que Belo Horizonte foi a primeira grande capital a abrir, né? Porque foi a primeira a fechar. Eu quero dizer que são nossos números, é o protocolo feito pelos nossos infectologistas e pela Secretaria de Saúde de Belo Horizonte. E eu quero informar os senhores que contagem, estou aqui autorizado pelo prefeito a falar, está também tomando as mesmas providências de Belo Horizonte. Globo? Boa tarde, prefeito, a todos. No dia 25 de maio, quando foi anunciada o avanço para essa etapa da flexibilização que a gente está até hoje, a gente tinha 1.402 casos confirmados em BH, 42 mortes. Hoje, o número é de 4.836 casos, 106 mortes. Aumento de 245% nos casos e de 152% no número de mortes. Naquela ocasião, aliás, os protocolos internacionais científicos apontam que o principal sinal de que a epidemia está diminuindo é quando aquela taxa de transmissão, o famoso R0, está abaixo de 1. No dia 25 de maio, dia da flexibilização, BH estava em 1,08. Isso foi revelado aqui mesmo, na coletiva que eu estava presente. Diante desses números, a minha pergunta é: o comitê e, consequentemente, a prefeitura erraram, se precipitaram ao abrir antes da hora? Olha, o muito importante é que todo mundo saiba
que ninguém morreu por falta de atendimento. Ninguém morreu por falta de leito de UTI. Ninguém morreu por falta de médico, enfermeiro ou intensivista. Se nós flexibilizamos naquela hora, é porque nós tínhamos, como temos, né, eu ouvi o secretário dizer uma vez aqui, é a luta da medicina contra a morte. Então, ninguém morreu na fila, ninguém morreu afogado em aquário. Então, por isso que nós flexibilizamos. Nós demos uma oportunidade. Nós aproveitamos uma janela. E, do mesmo jeito que essa janela não foi aproveitada pela população, nós estamos voltando humildemente atrás. Mas, em nenhum momento, até hoje, até agora, nesse exato momento, os que nós perdemos atendendo com qualidade, com intensivistas, com médicos, com virologistas, com fisioterapeutas, não faltou atendimento a ninguém na cidade ainda. E é por isso que nós estamos recuando, é para que isso não aconteça. Pois bem, gente, o pessoal está aí agora, muito obrigado a todos. Pode falar. Boa tarde, prefeito. Desde que começou a pandemia, que começaram as primeiras ações em Belo Horizonte, o senhor sempre se reuniu com a imprensa a cada semana para dar novas diretrizes. No caso dessa flexibilização, a gente já pode contar que na próxima sexta o senhor já faz um novo anúncio ou não tem um prazo? Como é que o senhor pensa em trabalhar o tempo com relação a esse recuo? Olha, a coletiva ela é convocada. Ela tem que ter alguma notícia. Né? Se a gente for continuar como está, não tem motivo para ninguém aqui perder tempo de vir à Prefeitura de Belo Horizonte. Qualquer notícia que for feita, qualquer notícia nova, a imprensa, que é o veículo mais importante que nós temos hoje nessa pandemia para informar a população, será chamada, mas ela não será chamada para nada. Se a gente continuar nessa onda aí de uma semana ou duas, sem nenhuma novidade, o que vai ter de novidade são novos horários de funcionamento do comércio essencial, que está sendo estudado pelo planejamento, tá certo? Junto com a BH Trans, por problema do transporte público, Se a gente tiver alguma coisa nova para falar, ou para bem ou para o mal, a imprensa, obviamente, vai ser convocada. Então, o senhor não tem ainda um prazo, uma estimativa de prazo de quando pode voltar a reabrir. Então, nesse momento, é fechar mesmo sem uma previsão. É como no início de quando o senhor fez a primeira etapa de fechamento. Até por uma questão de coerência, né? Nós, hora nenhuma, demos prazo para abrir ou para fechar. Então, nós estamos olhando os números e olhando o nosso protocolo. Obrigada, viu, prefeito? Boa tarde a todos. A gente está aqui constatando que o senhor está realmente entristecido, né? Não queríamos ouvir esta notícia, claro, mas estamos diante aí de duas situações. De um lado, o número da ocupação em relação aos leitos, do outro, a pressão, sim, das atividades econômicas, emprego, mas, enfim, sigamos, como o senhor disse, acompanhando a ciência, que é por isso que o senhor montou essa equipe, né, de monitoramento. Mas a questão é, voltamos, então, àquela fase anterior ao início ali da pandemia, serviços essenciais funcionando. A minha pergunta é, o senhor citou a BH Trans, como fica, então, o transporte para estas pessoas e os cuidados, já que até hoje há reclamações de que as empresas, os ônibus, não disponibilizam, por exemplo, o álcool em gel. E uma pergunta, prefeito, por isso eu insisti, para que o senhor me atendesse aqui, acaba de chegar do nosso apresentador, Marcos Maracanã, do Brasil Urgente Minas. Em 13 de junho, o senhor anunciou a testagem em funcionários atendentes, né, de supermercados e também farmácias. Onde estão esses resultados? Quais são os números? Há um balanço? Eu não entendi a última parte. Pois não, vamos lá. Os números, os resultados
Ah, pois não. É porque eu estou por fora, desculpa. Sim. Tá? A testagem dos funcionários atendentes de supermercados e também farmácias. Bom, boa tarde a todos e a todas. Secretário Jackson falando agora, pois não? Obrigado pela pergunta. Essa testagem dos funcionários de supermercados é parte de um processo maior, que é o inquérito sorológico que está sendo realizado na cidade. Como eu disse já em outras ocasiões, nós estamos testando, fazendo 30 mil testes por milhão, né? E isso é uma medida da imunidade da cidade, né? Oportunamente serão divulgados os dados de todas as categorias quando a gente tiver um consolidado, porque não adianta a gente sair soltando resultados picados, né? Então, quando tivermos os resultados de todas as fases, vocês serão informados. Perfeito. O prefeito já está colocando ali a máscara, né, prefeito? Mas então essas pessoas que vão trabalhar no serviço essencial, elas terão segurança? Como é que vai ficar essa questão da cobrança em relação às empresas para oferecer segurança para elas, os ônibus que as pessoas sempre reclamam, os usuários? O senhor vai sentar com a BH Trans? Como é que está a situação? Olha, nós já estabelecemos esse tipo de coisa. Nós temos que entender, eu já falei isso aqui mais de uma vez, e vou repetir. Pois não. Nós estamos em guerra. Eu avisei que nós estávamos em guerra em 18 de março. Em guerra, falta o álcool, o ônibus fica cheio, porque a bomba está caindo. Então a gente faz é o que pode, gente. É o que pode. Não adianta você querer um mundo perfeito em guerra. Então, a pessoa está fazendo um churrasco num prédio. Ela não sabe que o mundo está em guerra, que está faltando álcool em gel não sei onde, está faltando... Agora, há medidas já decretadas de segurança para esses funcionários. Já há medidas dos ônibus, já há decretos sobre isso. Então, quer dizer, a gente fiscaliza no que pode. Uhum. Né? E vou te dizer mais, a fiscalização, quando a gente retorna, ela é muito mais eficaz do que quando o pessoal acha que nós todos podemos sair passeando pela rua. Então, a compreensão que nós estamos em guerra é que faltou a muita gente. Quando eu disse que nós estávamos em guerra, vocês estavam aqui. Eu usei a palavra guerra. Eu nunca vi fazer churrasco em prédio em guerra. Eu nunca vi correr em guerra. Então, nós temos responsabilidade total no que está acontecendo. A culpa é toda do prefeito. Ele está matando a economia, está matando o comércio, mas nós só temos uma coisa que nós vamos tentar preservar até o último dia que eu for prefeito dessa cidade. É a vida, é a coerência, é a responsabilidade com a vida humana. Prefeito, o senhor conversou só com Alex de Freitas, prefeito de Contagem, ou algum outro prefeito da Grande BH, para que sigam também? O secretário vai poder responder isso, que nós vamos tentar fazer com todos. Perfeito. Muito obrigado. Obrigada, gente. Prefeito. Desculpa a notícia aí. Bom, mantendo a nossa tradição de toda sexta-feira, vim aqui anunciar as medidas que os indicadores, né, e o respeito à ciência nos norteiam. Eu gostaria de ressaltar que esse respeito aos indicadores é que deu base à recomendação do comitê de sugerir ao prefeito que voltássemos à fase zero, e queria também ressaltar aqui a coragem do prefeito de aceitar a nossa recomendação e queria que isso fosse, fosse tornado público. Esse respeito à ciência
nos diz que quando abrimos o comércio do dia 25 de maio, nós não erramos, os indicadores nos permitiam fazer isso, e tanto isso é verdade que semana passada recebemos aqui uma missão da Organização Pan-Americana de Saúde, que veio aqui a buscar a experiência de Belo Horizonte para levar para outros lugares o que estava sendo feito aqui e que era absolutamente correto. Recebemos o aval da Organização Pan-Americana de Saúde, o que nos deixa muito tranquilos em relação ao processo que foi feito. Eu queria mostrar para vocês os indicadores que nos levaram a essa medida. Então, corrigindo aí, que foi dado um número de casos menor do que o real, né? São 4.997 casos, dados de ontem à noite, estão em acompanhamento 949, já se recuperaram 3.910 e temos 118 óbitos na cidade. E é importante também ressaltar que, se a gente for considerar o número de óbitos por milhão, Belo Horizonte é um dos menores índices do país, né? Muito menor do que de muitas cidades aqui mesmo no interior de Minas. Só para lembrar os critérios, né, o fator de alerta para o número médio, para o R0, de 0 a 1 é verde, entre 1.01 e 1.2 é amarelo, e acima de 1.2 é vermelho. Por ocupação de leitos de enfermaria e de UTI COVID, até 50% é verde, entre 51% e 70% amarelo, e acima de 70% é vermelho. Então, o nosso nível de alerta geral hoje é vermelho. Aqui nós consideramos a evolução do tempo do R0, ele já esteve muito alto, né? Anteontem ele estava 1.09%. A taxa de ocupação de leitos de UTI está no vermelho, chegou a 85% no dia 24, ontem estava 86%. E a taxa de ocupação de enfermaria, 69%, está no amarelo. Então, como nós temos dois índices amarelos e um índice vermelho, nós optamos por regredir à fase zero. Aqui uma tela, mostrando as internações por dia e a ocupação de leitos de UTI. E aqui cabe ressaltar que no dia 6, né, a gente tinha 168 leitos de UTI ocupados, 56,6, e aqui 84,8. Então, esse crescimento da ocupação de leitos de UTI foi um dos motivos que nos levou a sugerir para o prefeito voltar para a fase zero. Então, o que a gente observa não é apenas um aumento do número de casos, há um aumento da gravidade dos casos. E a história da doença nos mostra que as pessoas que estão em enfermaria, às vezes, pioram o seu estado de saúde rapidamente e demandam CTI. Então, é por essa razão, essa também, né, que nos, foi uma das razões mais importantes que nos levaram a tomar essa decisão. A taxa de ocupação de leitos de enfermaria subiu da mesma forma, de 365 no dia 8 de junho, de 47,9% de ocupação, para 68,5%, hoje 69%, reforçando ainda mais essa posição. O isolamento social, como já foi dito, caiu, né, já esteve em 56%, hoje está 47%. Significa que as pessoas estão circulando ainda em número muito grande, muito mais do que deviam, e nós sabemos que se tivermos um distanciamento social acima de 50%, o desejável, o ideal seria que fosse acima de 70%, mas nós estamos conscientes da dificuldade de que seja mantido esse distanciamento tão grande. E apenas um exercício, né, para ajudar no raciocínio de todos, aqui em... É uma curva, são três curvas mostrando o comportamento do RT, do R0, né? Então, aqui, olha, se em amarelo, se for 1.09, teríamos em 21 de agosto 17.726 casos. Vamos fazer uma conta aí de aproximadamente 20% desse número precisando de internação hospitalar. Seja 15,5% em
enfermaria e o restante em CTI. Da mesma forma, se for 1,20, a curva vermelha, teremos 26.336 casos. E se for, de novo, um quinto disso precisando de internação hospitalar. E se for abaixo de 1 ou 0,9, teremos 10.595 casos, um quinto disso precisando de internação hospitalar. É óbvio que é desejável para nós que essa curva se mantenha próximo desse valor. Mais um motivo para a gente voltar à fase zero é uma tentativa de fazer esse número cair para lá. Então, como o nível de alerta geral é vermelho, né, embora tenha havido uma diminuição do R0, o nosso termômetro é a urgência. O nosso termômetro é a rede de urgência. Então, os casos estão aumentando, as UPAs estão lotadas, se vocês forem às UPAs hoje, vocês vão ver muitos casos de Covid. Nós tivemos esse aumento de leitos que o prefeito já mostrou para vocês, mas só em junho, né, nós aumentamos 77 leitos de UTI, 115 de enfermaria, e temos hoje, então, 301 leitos de UTI e 798 de enfermaria, e podemos criar ainda em julho 227 leitos de CTI e 263 de enfermaria, dependendo aí da disponibilidade de novos respiradores. E aí eu queria enfatizar aqui uma parceria que temos muito importante com a Fundação Educacional Lucas Machado, que nos deu 10 respiradores hoje, né, para a gente acoplar o nosso já parque de respiradores nas nossas UTIs. Nós temos uma pressão grande em relação aos anestésicos e aos bloqueadores neuromusculares na cidade. Tanto isso é verdade que a Secretaria Municipal de Saúde está emprestando para a rede bloqueadores neuromusculares e anestésicos para que os hospitais não venham a ficar sem. E aí, de novo, a parceria com a Feluma funcionou, né? Eles nos deram 10 mil ampolas de anestésicos para a gente usar nos pacientes de Covid. E, por último, o outro motivo que nos levou a sugerir para o prefeito voltar para a fase zero, o transporte em saúde, o SAMU, transportava 50 pessoas por dia na última semana, e essa semana passou para 100, ou seja, dobrou. Anteontem, todo mundo sabe que os centros de saúde fecham às 6h30 ou às 7 horas da noite, dependendo da localização. Anteontem, teve centro de saúde que ficou aberto até 11h30, porque teve que esperar a ambulância do SAMU para buscar paciente. Teve UPA, que ficou com o paciente até às 4 horas da manhã, porque o SAMU estava sobrecarregado. Então, por causa disso, nós colocamos mais 9 ambulâncias, disponibilizamos para o SAMU de Belo Horizonte, para poder ajudar nesse transporte, para não haver essa demora, né, para a pessoa não ficar esperando lá. Então, são essas considerações que eu queria mostrar para vocês. Se alguém tiver alguma pergunta, estamos dispostos a respondê-las. 98. Bom, vou aproveitar e fazer duas de uma vez. Dr. Jackson, a questão dos leitos, que está meio complicada e as pessoas não conseguem entender ainda. Números que se falam em 400% de aumento prometido, 1.597 leitos. E aí a gente não entende direito a proporção que isso é cedido, apresentado à população. Queria que o senhor deixasse isso mais claro para a gente. E uma pergunta para a Guarda Municipal e para a Segurança Pública. Nós estamos anunciando hoje, sexta-feira, que segunda volta ao normal. Sábado, amanhã, provavelmente haverá uma corrida das pessoas para a cidade, porque sabe que segunda-feira fechará. Como é que vai ser tratado isso? Bom, a respeito dos leitos, nós abrimos leitos de acordo com a demanda, de acordo com a necessidade. Nós temos respeito pelo dinheiro público e não vamos abrir leitos para ficarem ociosos. Então, a gente abre na medida da necessidade desses leitos. Nós temos um potencial de crescimento com a nossa rede prestadora de serviço para a Prefeitura de Belo Horizonte. Então, foi isso que foi mostrado, né? Nós saímos de
eu me esqueci o número, 82 leitos de UTI em março, para 301 hoje. Então, esses 200 e poucos leitos, 200 e tantos leitos que foram abertos porque a demanda assim o exigia. E podemos ainda abrir mais 227, se isso for necessário. Então, essa abertura é gradual, não vai ser feita de uma hora para outra, vai ser feita à medida que necessitarmos. Podemos abrir 5 num dia, 5 na semana seguinte, 3, vai depender. Eu não tenho bola de cristal para saber quantos leitos que eu vou abrir por dia, né? Então, nós vamos abrir de acordo com os indicadores, de acordo com a necessidade e respeitando sempre a indicação do uso do dinheiro público. Boa tarde a todos e todas. Em relação à necessidade de diminuição do convívio das pessoas, nós lembramos que nunca houve e novamente não terá necessidade de se correr para dispensas, fazer armazéns em casa, absolutamente nada disso. O essencial estará funcionando e não há nenhum risco de desabastecimento. Portanto, não há nenhuma necessidade de que se promova correria em nenhum sentido. A existência, a naturalidade continuará. O que se busca agora é retomar o controle absoluto disso, ok? Então, não há necessidade de corrida e não temos expectativa nenhuma sobre isso, que isso venha a ocorrer. As pessoas já viveram esse momento e viram que não há necessidade disso. Dos essenciais. Assim, o que não é essencial, nós lembramos que houve sim um aumento de demanda no primeiro dia. Logo depois, a própria frequência nesses comércios já caiu também. Então, não haverá absolutamente, sob nossa posição, corrida nesse sentido. Nem quando reabriu, houve, ok? E nós esperamos ardentemente que as pessoas se convençam da necessidade de não sair correndo amanhã para ir comprar, porque pode esperar, logo, logo vai abrir de novo. Isso não vai ficar fechado indefinidamente. Eu queria fazer uma comunicação a respeito. A respeito da visita da Organização Pan-Americana de Saúde, vocês vão receber um release no final aqui com as informações sobre a visita da missão da Organização Pan-Americana de Saúde. BHZ. Boa tarde, secretário. Queria ver com o senhor o seguinte, essa volta à fase zero do processo de flexibilização, ela é considerada pela PBH um lockdown ou tem um nível mais rigoroso além desse, dessa última fase, fase zero? Não, lockdown significa que você tem horário para estar na rua e razão para estar na rua e não pode sair, as barreiras entre as cidades estão fechadas. Lockdown é muito mais rigoroso do que o que nós estamos fazendo. Hoje em dia... Com a fase zero da flexibilização, o Cruzeiro vai perder a autorização para continuar treinando? Desculpa, não entendi. Com a fase zero, com o recuo da flexibilização, voltando para a fase zero, o Cruzeiro vai continuar autorizado a continuar treinando? A princípio, sim. A princípio. Estado de Minas. Boa tarde a todos. A primeira vez que a gente flexibilizou, no dia 25 de maio, os infectologistas, os três, eles disseram que estava abrindo a cidade de coração apertado. Foi essa linguagem que vocês usaram. E a gente queria ouvir de vocês como que vocês se sentem hoje, precisando fechar novamente parte do comércio. Obrigada. Nós abrimos coração apertado e eu digo por mim que estou de coração apertado de novo por estar fechando, mas é uma medida difícil de tomar, mas nesse momento absolutamente necessária. Bom, só uma observação, é que nós seguimos uma estratégia que nós também já falamos aqui anteriormente, já dissemos que nós usamos uma estratégia intermitente de abertura. E essa estratégia intermitente, ela pressupõe flexibilização e, se necessário, retorno.
um R0, né, com 1.08 e enfermarias vazias e terapia intensiva com leitos dentro de limites aceitáveis, isso pressupõe possibilidade de abertura, uma vez que foram criados leitos e esses leitos poderiam ser ocupados até determinado limite. É o que está acontecendo. Então, como nós temos toda a segurança, né, a discussão é muito clara, os critérios são muito claros, né, nós temos toda a segurança de que, se fosse necessário, seria feito um retorno a níveis básicos iniciais, é o que está acontecendo hoje. Da mesma forma, exatamente como o Dr. Jackson disse, nós podemos voltar a flexibilizar na medida que essa situação epidemiológica melhorar. Então, o que estabelece a conduta são os dados epidemiológicos, né? E foi feito uma tentativa de flexibilização, né? Nós esperávamos que fosse mais progressiva, né? Mas não deu. Nas últimas duas semanas, nós ficamos estabilizados exatamente por cautela, e agora nós estamos vendo que é necessário retornar, como os dados estão mostrando. Então, isso é uma estratégia que foi definida lá atrás, nós estamos simplesmente estabelecendo ou cumprindo aquilo que foi planejado. Boa tarde a todos. Eu também fico extremamente triste de ter que voltar na flexibilização. Na verdade, a lógica do processo ela foi estabelecida em março da seguinte maneira. Primeiro, nós não podemos deixar a situação se tornar explosiva em Belo Horizonte, como aconteceu praticamente em todo o país. Nós temos que achatar a curva, preparar a cidade para a guerra. E essa fase, nos primeiros 60 dias, foi plenamente cumprida e os resultados foram excelentes. Uma vez a cidade tenha se preparado e os números continuados muito bons, nós também teríamos que olhar as questões socioeconômicas. E havia ali uma janela que nos permitia, com os números, começar uma flexibilização gradual e responsável, sempre com a mensuração, dia após dia, do que estava acontecendo. Avançamos, estabilizamos, voltamos a avançar, estabilizamos de novo, e assim com muita responsabilidade, medindo os números. Seria um erro do comitê flexibilizar se nós estivéssemos flexibilizando agora, com um número muito alto de casos, como algumas cidades estão, inclusive, se propondo a fazer, seja por uma pressão de questões sociais ou políticas, etc. Quando nós nos propusemos a flexibilizar, havia toda uma janela que nos permitia fazer. E já era esperado, óbvio, um aumento do número de casos. O vírus tem que circular, porque não é possível você esperar as pessoas, não é possível as pessoas ficarem em casa até o final do ano esperando uma vacina que pode ou não chegar. A outra forma de você conter a epidemia é ter uma imunidade de rebanho, que só acontece com um número de infecções ascendentes, mas sob controle. Isso foi feito. Agora, com a flexibilização, que joga as pessoas na rua e aumenta as aglomerações, apesar de todas as medidas e parâmetros sanitários que foram emitidos para a população. Com um grande número de pessoas do interior que vêm se tratar em Belo Horizonte. E talvez com um relaxamento natural de outras, já esgotadas emocionalmente pela flexibilização, e que começaram a sair à rua, a fazer festas, etc., era de se esperar mesmo uma elevação de casos. O que nós estamos fazendo agora
é manter essa situação ainda sob um controle, nas mãos. Com os números aumentando, faz-se necessário um novo passo, que é um passo estratégico para não se deixar a situação explodir e as pessoas ficarem sem leitos, que é dar uma estancada nesse aumento elevado e exponencial de infecções, tornar a situação mais confortável, sem riscos para a população, e logo em seguida, novamente, começar as flexibilizações dessa forma intermitente, como o Carlos acabou de começar, que parece que é a estratégia mais adequada numa pandemia que ainda vai demorar a acabar até que a vacina chegue. Parece que essa estratégia é a melhor, tanto no sentido de reduzir perdas de vidas, quanto de minimizar as perdas econômicas. Quando uma cidade perde totalmente o seu controle e as perdas de vidas são muito grandes, o setor econômico sofre ainda muito mais. Não é que não haja sofrimento nessa estratégia intermitente, mas ela poderia ser muito pior. Por mais que essas palavras não minimizem o sofrimento e não minimizem a preocupação de quem está com seus negócios fechados. Agora, nós temos comentado também que essa flexibilização trouxe uma possibilidade, a partir do momento que nós preparamos a cidade com 60 dias de fechamento, nós partimos aí a andar paralelamente, olhando a vida de um lado, mas a situação socioeconômica e a necessidade de flexibilização do outro. E esses dois lados paralelos têm sido conduzidos com muita responsabilidade. Agora, chega um momento em que, se a situação se torna preocupante para a vida dos cidadãos, e se você não pode mais continuar com essa caminhada paralela, você tem que, então, tomar em determinado momento uma decisão, às vezes dura, entre priorizar a vida, recuando a cidade, ou priorizar a economia, falsamente priorizando a economia, porque isso não dá resultado, liberando a cidade apesar do caos. E nessa hora, se você tem que ter um ponto de ruptura, o ponto de ruptura sempre será, do ponto de vista médico, a favor da vida. Nem que essa ruptura seja por 15 dias, 21 dias, etc. Agora, o recado que nós damos para as pessoas que estão nos ouvindo é que nós temos uma grande preocupação com essa situação socioeconômica, passamos muitas noites sem dormir pensando em como essas pessoas estão enfrentando a crise, não existe falta de sensibilidade em relação a isso. No primeiro dia que esse comitê começou a funcionar e fechou a cidade, entre aspas, nós já começamos a discutir planos de flexibilização. Agora, da mesma forma que os médicos e a ciência entram em ação para poder salvar vidas, é a hora dos economistas também atingirem um papel de liderança, de protagonismo, para arrumar soluções que eu não entendo e, portanto, não gosto de dar palpites naquilo que eu não entendo, para diminuir o sofrimento das pessoas, aqui apenas fazendo um exercício um exercício mental de como poderia ser feito, criando linhas de crédito e etc., que nós achamos que tem que vir do poder federal, que é quem tem controle da economia. Então, essas pessoas que estão passando essas dificuldades, numa crise que todos vocês sabem, é mundial, que o PIB está sendo colocado como um dos piores da história no mundo inteiro e não seria diferente no Brasil, é hora das pessoas da área econômica também, com toda a sua capacidade e inteligência, ter uma postura de protagonismo ainda mais forte do que estão tendo. Eu acho que esses avanços da prefeitura, do governo federal, por exemplo, em liberar parcelas de R$600, a gente tem que valorizar a prefeitura em dar cestas básicas, etc., mas talvez seja ainda mais importante aprofundar em criar linhas de crédito, seja lá o que
seja possível fazer para essas pessoas, coisa que eu não quero aqui entrar em detalhes, porque eu não gosto de dar opinião naquilo que eu não me considero capaz de falar. Então, é só para explicar como foram feitos os passos, como eles acontecem no dia a dia. E eu tenho certeza que, seguindo a ciência, não havendo ainda, óbvio, um consenso, mas pegando a média das opiniões das personalidades mais importantes na área do mundo inteiro e copiando o que deu certo em países que tiveram o problema primeiro, mesmo com todo o sofrimento que está acontecendo, o nosso objetivo é, daqui a alguns meses, quando essa pandemia estiver em descenso, nós olharmos para trás e nos nossos números, nas nossas contabilidades, chegarmos à conclusão que nós tivemos menos mortes do que a média e tivemos menos prejuízos econômicos do que a média também. Então, o futuro vai nos dizer. Agora, a gente erra, a gente está numa situação de uma grande novidade, existem debates sobre uma série de questões, mas esses erros não são por negligência, não são por noites perdidas estudando, conversando com pessoas, debatendo, etc. Hoje mesmo o Dr. Carlos vai fazer uma live com várias personalidades do mundo, colocando a experiência de Belo Horizonte, com milhares de médicos já se inscritos para essa live, e é nesses debates que a gente aprende. Então, a gente erra, mas a nossa ideia é tentar acertar mais, e acertar mais, como o professor Jackson falou, é seguir os rumos da ciência, e independente das dificuldades, das pressões, etc., e isso o prefeito nos dá, continuar no rumo que a gente acha que é o mais correto. Então, já fui contemplado para a fala dos três colegas, só queria reforçar que o ideal seria sair com vacina, mas isso é impraticável. Na medicina, a gente tem uma máxima que o remédio é bom, mas matou o paciente, né? Então, a gente tem que saber dosar. Naquele momento, dia 25 de maio, a gente achava que podia tentar fazer flexibilização, entendendo que era momento, né, pensando nisso que já foi falado aqui, de tentar ver se conseguiríamos com essa prevenção, a gente chama prevenção combinada, que é o distanciamento social, uso de máscara, lavação de mãos, né, é um termo que a gente usa no HIV, que usando várias ferramentas de prevenção, a gente achava que poderia reduzir. E esse retrocesso agora, o Carlos já falou, provavelmente em futuro breve nós vamos flexibilizar, depois vamos voltar para trás, vamos flexibilizar, vai ser uma questão de gangorra, vai e volta até a gente ter a vacina, a gente espera que em breve a gente tenha a vacina, e lembrar disso, que essas medidas, né, de comportamento da população, elas têm que ser perenes, isso vai ficar durante muito tempo, mesmo que a vacina seja disponível daqui a um ano, mais ou menos, né, a distribuição dela, 7 bilhões de doses, vão demorar aí 3, 4 anos, talvez. Então, essa mudança de comportamento tem que ser perene pela população, né? e essa prevenção combinada é um termo, repito, que a gente usa no HIV, né? Ela vai ter que ser usada sistematicamente pela população. E mais também, nós vamos ter que ver a população mais vulnerável, que também a gente olha, é o exemplo do HIV, né? A população mais vulnerável de contrair o HIV, e tem a população mais vulnerável de contrair a Covid e morrer, uma evolução mais fatal. Então, essa população também vai ter que ser vista de forma mais individualizada, que são os pacientes mais idosos, os pacientes mais vulneráveis socialmente. Então, são várias, né, formas de prevenção, que a gente está usando aqui uma agora, que é o isolamento social, que é a mais potente, mas tem a máscara, nós já falamos aqui várias vezes, tem um distanciamento social de 2 metros, e tem a lavação de mãos também, e evitar, claro, aglomerações. A gente acha que isso, a gente pode reduzir o R0 para baixo de 1, e a gente poder aí vencer essa epidemia, pelo menos essa primeira onda. Jornal... Você quer falar, doutor? Você vai falar? Pode chamar a próxima pergunta? Pode. Jornal O Tempo. Só enfatizar de novo, não houve erro na flexibilização, é parte de uma estratégia de um momento e estava seguindo o protocolo de intermitência nas atividades. Então, nós saímos, só para você, eu sei que vocês gostam de números, né? Nós saímos de 196 leitos para Covid em março para 1.099 hoje, né? 196 para 1.099. Eu só queria
Desculpa, rapidinho, para deixar mais uma vez bem enfatizado. Nós não temos problemas nenhum em reconhecer erros. Nós vamos errar, nós já erramos, nós vamos consertando os erros no caminho. Então, é bom que se diga aqui que não há nenhuma defesa das nossas ações tentando encobrir eventuais erros, até porque quem não erra, eu acredito pouco em quem diz que não erra. Agora, realmente, nesse aspecto do momento da flexibilização, eu ainda acredito que era a janela adequada. Eu queria confirmar, por favor, se a lista de estabelecimentos essenciais autorizados a funcionar vai ser a mesma daquela do decreto de 8 de abril e se vai haver um reforço na fiscalização para garantir o cumprimento dessa nova norma da Prefeitura. André? É porque eu estava... É um André. André? Boa tarde. É exatamente a mesma lista do começo. Assim, na verdade, a nota que vai sair para a imprensa já vai vir com essa lista, mas se pegar lá atrás, recuperar a mesmíssima lista com os horários. O prefeito vai avaliar essa semana, talvez alguma mudança de horário, que vai sair até na próxima quarta-feira, alguma alteração de horário de alguns serviços, de eventualidade não funcionar no domingo, ou se alguns passam a fechar um pouco mais cedo. Mas é a lista inicial. Globo? Globo? Eu queria que vocês comentassem se já há uma previsão de data da sanção do projeto que prevê a obrigatoriedade das máscaras e que explicasse para a sociedade como é que isso vai funcionar, se é em qualquer região da cidade, se dentro do carro também vai ser obrigatório usar e quem vai fazer a fiscalização, se só a guarda ou se a polícia militar também vai apoiar. E um segundo ponto é o sucesso do combate a uma pandemia depende da capacidade de convencer a sociedade a adotar as práticas de segurança que são as recomendadas. Até que ponto a divergência total entre a política do governo federal e de estados e municípios no combate à pandemia, um defende a abertura maior, outro menor, até que ponto isso confunde a cabeça da sociedade e dificulta que ela adote essas práticas que são recomendadas? O que a gente tem que pensar é o seguinte, nós não temos uma pandemia, nós temos várias epidemias, né? Nós estamos em momentos diferentes no Estado e no país. E é óbvio que seria extremamente interessante que tivéssemos tido uma liderança federal, né, e estadual nesse processo, que não aconteceu efetivamente, né? Então, cada prefeito tomou as suas decisões de acordo com as peculiaridades do seu município. Isso trouxe uma certa dificuldade das pessoas entenderem mesmo o que estava acontecendo. Agora, algumas coisas são universais, né? Nós sabemos que as medidas de distanciamento social, de uso de máscara, de segurança, de higienização das mãos, isso não tem divergência nenhuma, isso a sociedade tem que se convencer da necessidade de fazer. Então, as pessoas que, semana passada eu comentei isso aqui, das pessoas que estavam caminhando em vários locais da cidade, cuidando da forma física, né, e caminhando sem máscara, um comportamento absolutamente paradoxal, né, até um certo ponto suicida, né, de pessoas... Como já disse alguém da imprensa, vai ficar lindo dentro do caixão, né? Esqueceu de usar a máscara. E aproveitando isso que o Jackson colocou, eu gostaria de falar aqui, representando o comitê, a experiência que a gente está vendo aqui em Belo Horizonte. Eu, particularmente, já tenho tido uma experiência grande no tratamento dos casos de Covid. Pessoas jovens, fortes, fisicamente adequadas, estão adoecendo, estão morrendo. Não há garantias. E outra coisa, o vírus, ele explode exponencialmente em reuniões demoradas. Uma festa, um churrasco, uma reunião, contamina 80% das pessoas naquele ambiente em horas. Então, acreditem que a pandemia existe, que o vírus está aí e que todos nós somos grupos de risco. Só uma observação,
seguinte, que é complementando isso que já foi dito, não existe nenhuma certeza quanto à eficácia dos anticorpos que estão sendo formados em relação à proteção, em relação a quanto tempo as pessoas ficam protegidas com esses anticorpos. Então, é por isso que o isolamento social, nesse momento, é tão importante. Os estudos ainda estão em evolução, e o fato de nós falarmos, testamos a cidade inteira e tantos por cento tiveram viragem sorológica. Estamos com 35%, 40% de viragem sorológica. Não há segurança nisso. Por quê? Porque nós ainda não temos trabalhos científicos suficientes para falar que isso significa, de fato, segurança e até quando esses anticorpos nos protegerão. O fato de termos anticorpos não significa nada. Não significa que eles sejam, de fato, efetivos. E isso é importante que as pessoas entendam, porque o pessoal acha que o teste é igual à vacina. Não é. Teste é conhecer o que está acontecendo do ponto de vista de transmissão do vírus na comunidade, mas não significa nenhuma garantia. André Reis, para responder sobre a pergunta do decreto das máscaras. André. O prazo, a lei foi aprovada essa semana, ontem na Câmara, a gente tem 5 dias úteis para aprovação na redação final da Câmara, eles já têm para nos enviar por volta de quarta ou quinta-feira da semana que vem, mas assim que chegar na Prefeitura será imediatamente sancionada. A fiscalização é da Guarda Municipal, que vai poder emitir essas multas, a gente pode ter colaboração de outros órgãos nesse apoio, mas a multa será emitida pela Guarda Municipal. Então, prazo de sanção tem que chegar primeiro da Câmara Municipal e a previsão que chegue na quarta ou na quinta-feira da semana que vem. É uma previsão, tá bom? Não dá pra... Ele está perguntando quais são as obrigações das pessoas. Quais as obrigações? Uso de máscara em local público e estabelecimentos fechados, assim, estabelecimentos comerciais e áreas, órgãos públicos, estabelecimentos comerciais dentro do transporte público. E na rua, né? É isso. Itatiaia. Obrigado mais uma vez. Boa tarde a todos mais uma vez. Eu queria insistir numa questão, acho que pode ajudar a mim e aos colegas para entender bem o que vai poder de fato abrir. Eu consultei o site da Prefeitura para ver aquele primeiro decreto, que é o que o secretário mencionou. Mas lá, por exemplo, não tem postos de gasolina. Me parece que talvez seja um serviço que seja considerado essencial. A gente tem outras dúvidas, como construção civil, o próprio mercado central, eu já recebi uma informação, mas eu queria, se vocês tiverem isso em mãos, se vocês puderem, ao final do encontro, talvez, deixar bem claro para a gente a lista do que pode funcionar, para a gente poder informar aos ouvintes, aos leitores, aos telespectadores. Eu acho que talvez seja algo que precisasse ficar muito claro, né? Peço a vocês, se possível agora, daqui a alguns minutos, que façam esse esclarecimento. Eu acho que é algo que poderia ajudar a todos aqui. A secretária Maria Caldas vai poder falar? Por gentileza, então, secretária. Só rapidinho, nós vamos entregar a nota ao final da coletiva impressa para todo mundo também. A Maria Caldas fala, depois a gente entrega a nota impressa. Perfeito. É bom porque a gente precisa ter áudio também, no meu caso, né? Por favor. Desculpa, gente, aqui. Eu vou tentar ler aqui. São aqueles, da outra vez, mas para lembrar: padaria, comércio varejista de laticínios e frios, açougues, peixarias, hortifruti grangeiros, minimercados, mercearias, armazéns, supermercados, hipermercados, serviços de saúde humana, tais como hospital, UTIs, obviamente, consultórios médicos, vacinação, laboratório de análises clínicas, diagnóstico por imagens, os serviços de saúde, de um modo geral, né? Serviços de atenção à saúde humana, tais como fisioterapia, acupuntura e outras atividades profissionais de saúde. Ótica. Ótica. Tá, calma. Desculpa. Você quer saber? A lista é grande.
serviços agroveterinários, tais como atividades veterinárias, criação de animais, pet shop, esses essenciais, né? Comércio de medicamento, artigos farmacêuticos, comércio varejista de ótica, artigos médicos, ortopédicos, atividade de serviços, todos os serviços continuam abertos, atividade não comercial, né? O que não é comércio, classificado como serviço. E as atividades industriais também. Fora isso, tem aquelas exceções, né, do artigo 6º do decreto, o material de construção, a cadeia de material de construção, porque a construção civil continua aberta, que é uma atividade de serviço. Postos de gasolina, agências bancárias, instituições de crédito e similares, casas lotéricas, correios, bancas de jornais, revistas e comércio atacadista da cadeia de atividades do comércio varejista que puder funcionar, que quase é muito pequeno, né? Só isso. Agradeço a gentileza da senhora e acho que é algo que precisava ser dito. Isso vai ser publicado, André, em decreto ainda hoje? Essa determinação, semana que vem? Amanhã cedo, para valer na segunda, ok. Agradeço mais uma vez a gentileza. Uma última questão de minha parte, foge um pouco do tema, mas também é necessário que se pergunte. O senhor falou, doutor Jackson, a respeito da autorização para o Cruzeiro continuar treinando. Dos três grandes clubes é o que tem sede em Belo Horizonte, né, os outros Contagem e Vespasiano. Houve uma reunião da federação com a Secretaria de Saúde do Estado, aventando a possibilidade de um retorno do Campeonato Mineiro em 26 de julho. Como é que o senhor vê essa possibilidade em Belo Horizonte? É algo que poderia acontecer? Está descartado? Precisa ser conversado? Nós não discutimos essa questão de futebol ainda. Se fosse hoje, não voltaria. Então, eu não posso falar sobre 26 de julho, né? Mas se fosse hoje, certamente não voltaria. Obrigado mais uma vez aí pela gentileza. 98. Doutor Estevão, o senhor falou conosco numa entrevista dada na 98 a respeito do efeito rebanho. E o senhor disse que tinha, inclusive, a possibilidade, por estudos recentes, de esse efeito rebanho ter diminuído daquilo que se falava em 70%, 80%. Continua ainda se estudando dessa forma? O efeito rebanho será obtido com um menor percentual? Olha, essa pandemia nos ensina uma coisa, não existe nada que seja uma verdade absoluta. Nós começamos a entender o efeito rebanho durante a pandemia. Quando você pega os estudos com vacina, você entende que esse efeito rebanho acontece quando você tem 60, 70% da população vacinada. E então nós iniciamos mais ou menos com essa base. Alguns estudos de várias cidades, mundo afora, mostraram que eles começavam a achar que a curva diminuía a sua ascensão, chegava num platô de estabilização e depois começava até reduzir com índices abaixo desses de 60, 70%. Hoje, acredita-se, alguns artigos já sugerem que por motivos ainda discutidos, e que inclusive fazendo um paralelo com a física, eles chamam isso de matéria escura, ou seja, existe, mas não se sabe o que é, fatores que possivelmente joguem esse efeito rebanho para um percentual de imunização da população de 30, 35%, algo que seria bem menos do que inicialmente esperado. Mas tudo isso pode mudar amanhã, com novos artigos, novas publicações, etc. Como o próprio Carlos falou, nem se sabe exatamente o quanto e o tempo em que a imunidade adquirida pelo contato com a coronavírus dura. Então, são muitas nuances, muitas variáveis. Agora, realmente, há uma tendência a se acreditar que nós temos uma necessidade de menos gente imunizada para começar a acontecer o efeito rebanho e que se com uma ótima notícia. Existe uma fala entre nós médicos
que é, não há verdade que dure para sempre. Eu falo para os alunos da faculdade que metade do que eu estou ensinando para eles está errado, e o problema é que a gente não sabe qual metade que está errada, né? Então, nós estamos cansados de ver aí, por exemplo, ovo já foi um grande vilão, já virou herói, já foi vilão, já virou herói de novo. Então, isso muda toda hora à medida que os trabalhos e o conhecimento vão aumentando. Mais alguma gente? Não? Obrigado, pessoal. Não, obrigado. Vocês vão receber obrigado. O release da Organização Pan-Americana de Saúde. Nós vamos entregar dois releases. O release da Organização Pan-Americana de Saúde, e nós vamos entregar o release também, que já vem com os itens direitinho. Só vou pedir para a gente ficar esperando ali do lado de fora do salão, porque vai ter uma outra reunião e a gente precisa organizar aqui o quanto antes. É porque ele explicou o que é o lockdown. Sim. Porque, senão, se a gente fechar mais, vai chamar de quê? Mas aí, comigo, né? É alguém que tá aqui, não é? Acho que é a menina.